Em Guarapari, um homem que estava desaparecido em alto mar foi resgatado pelo Nota-Air. A equipe foi acionada pela Capitania dos Portos para realizar as buscas. Com as informações, após cerca de 15 minutos, a equipe localizou a embarcação, que estava a cerca de 9 quilômetros da costa, perto das três ilhas. O pescador estava bastante debilitado, mas consciente. As informações da equipe são de que foi feita a extração e resgate utilizando um guincho. O homem foi então levado para o aeroporto de Guarapari e foi deixado aos cuidados da equipe do SAMU, que o levou a uma das unidades de pronto atendimento do município. Esta semana, câmeras de segurança flagraram um acidente entre dois caminhões na BR-101. Foi na tarde desta terça-feira, no quilômetro 439 da BR-101. No vídeo é possível ver a movimentação no posto de combustíveis. Dois caminhões baú saem do posto lentamente para seguir em viagem. Quando o primeiro veículo entra na rodovia para acessar o contorno, um caminhão carregado com chapas de pedra não consegue frear. Atinge o outro veículo bem no meio. A carga de chapas se solta e vai parar dentro do baú, que ficou destruído. Os dois caminhões foram parar numa região de pasto às margens da via, momento em que várias pessoas correm para socorrer as vítimas. E chegou a hora mais gostosa aqui no nosso programa, com uma receita especial preparada pelas mãos mágicas da Riva Pacheco. Que tal um bolinho de chuva, aquele com sabor da vovó? É o nosso Papo de Cozinha. Olá, a nossa receita de hoje é uma receita que todo mundo conhece, mas você, quando experimenta, você se lembra da época de infância. Eu tô falando do bolinho de chuva. Só que não é qualquer bolinho de chuva, não. Um bolinho de chuva preparado pela Riva Pacheco, ela que é chefe de cozinha e manda muito bem, vai ensinar pra gente. É uma receitinha fácil? Muito fácil, receita para fazer com a criança na cozinha. Opa. É para ensinar a criança a fazer também. Remete aos tempos de infância. Com certeza, é muito bom. Sequinho, sabe, aquele com açúcar e canela. Aí podemos fazer uma variação com banana, acrescentar frutas, fica bom. Opa, então olha só, prepare papel e caneta e anote aí os ingredientes. E você vai precisar de, olha, 3 ovos, 1 colher de café de baunilha, 1 colher de café rasa de fermento em pó, 7 colheres de sopa de trigo, 3 colheres de leite, banana nanica, 4 colheres de açúcar e uma mistura de açúcar com canela para polvilhar. Vamos ao preparo? Em um recipiente, coloque os 3 ovos e bata até dar consistência e bem clarinha. Isso que ajuda a ficar uma massa mais aerada, evita o cheiro de ovo que a pessoa às vezes tem, que às vezes a pessoa não tem a baunilha para colocar. Não é necessariamente importante colocar baunilha, não. Eu uso porque, além de saborizar, inibe também. Às vezes você come um bolo, alguma coisa, você fala assim, ah, tá com cheiro de ovo. Né? Mas o bater bem batido aqui, ó, ajuda. Com os ovos no ponto, acrescente a baunilha e bata novamente. Depois, acrescente pouco a pouco o açúcar, depois o trigo, também de pouco a pouco. Depois, acrescente o leite e, em seguida, acrescente o fermento em pó. Só uma colherinha de café, hein? Bem pouco. Por quê? Porque ele puxa gordura, ele faz aquele ar de encharcado num bolinho. Então esse é o segredo pro bolinho não ficar encharcado. É, e pouco leite também, observou? Depois, a banana nanica. É bom que ela seja amassada só na hora de acrescentar a massa. Só na hora, porque ela tende a oxidar. Aí ela fica pretinha. Aí vai escurecer o bolinho. Não que estrague, gente. Não estraga. É mais estético, né? É mais estético. Bom, depois de amassada, acrescente a banana à massa delicadamente. A massa vai ficar um pouco mais molinha por causa da água da banana, mas isso é natural. Atenção que é importante acrescentar uma pitadinha de sal na massa. E a massa tá pronta para fritar, hein? Com uma colher, você tira a medida certa do seu bolinho. Só um pouquinho, não adianta ter pressa. Vou fazer muito, vou botar logo um bolão, ele vai ficar cru. Entendeu? E outra coisa, aquela panelinha mais velhinha, aquela que é a melhor. Pra fritar. Pra fritar.
olha como tomam forma. E na panela a gente já vê a leveza que ficou a massa. O tradicional, sem a banana, ele fica mais firme. Olha que perfeito, que lindo. Tá vendo? Uhum. Quando a gente coloca uma fruta, quando acrescenta algum outro ingrediente que seja, que tenha líquido nele, né? Uhum. É, por isso que eu falei que poderia se acrescentar uma colherinha de sopa de trigo no que acrescentou a banana, para ficar uma massa mais firme. Se a pessoa quiser, eu não me importo. Mas por uma questão, esse é o comum, ó. Nossa, gente, perfeito, o cheiro tá demais. Faz, eu fico imaginando o sabor que deve estar. Exatamente. E para ficar ainda mais gostoso, lembra daquela mistura do açúcar com canela? Pois então, coloque sobre os bolinhos e para acompanhar, é claro, aquele cafezinho. E 20 minutos depois, como diria o nosso editor, e voa lá, aí está o bolinho de chuva da Riva. Riva, fantástico, realmente receita rápida, hein? Bem rapidinho. Porque enquanto você começa a preparar, você já prepara a panela onde será realizada a fritura e deixa no fogo baixo. E será frito em fogo baixo, gente. Não aumente o fogo, porque é isso que às vezes a pessoa morde e ele tá cru por dentro, não é? Agora é a hora que o repórter mais gosta, que é experimentar, para saber se esse bolinho de chuva da Riva vai ser aprovado, né? É assim mesmo, né? Pegou com a mão e comeu. É com a mão. Hã? Muito bom. Agora a gente vai experimentar o de banana, que é diferenciado, né? Até o formato dele, ó, é diferenciado. Vamos lá? Muito bom. E depois de frio, podem guardar em potinho. A textura é o que é o mais encantador nessa receita. A textura é fantástica e o sabor nem se fala. Bom, tá aí o bolinho de chuva especial da Riva. Obrigado pelo bolinho de chuva. Nada, vamos fazer sempre. Vamos fazer brinde com café? Vamos fazer tchim-tchim. Vamos comer. Realmente uma receita deliciosa, hein? Mas e você, tá endividado? Pois durante todo esse mês de novembro está acontecendo um mutirão de negociação de dívidas. O consumidor que tiver dívidas com bancos ou instituições financeiras poderá negociar seus débitos durante todo o mês de novembro. O Mutirão Nacional de Negociação é uma ação promovida pelo Banco Central, Federação Brasileira de Bancos, Secretaria Nacional do Consumidor e Procon de todo o país. Serão oferecidos descontos e prazos especiais de pagamento para que os devedores possam começar 2023 com as finanças em ordem. De acordo com o mapa da inadimplência e negociação de dívidas, mais de 68 milhões de pessoas chegaram em setembro deste ano com o nome negativo. Você já entrou em alguma dívida alguma vez? Não, tento sempre me controlar, que normalmente é um caminho que às vezes não tem muita volta, né? Então estou sempre controlando. É, eu fiquei com uma pequena dívida em 2004, mas aí eu fiz um empréstimozinho, né? E fui lá e quitei a dívida. Eu entrei em acordo com o banco, com o Banese, e tô, até hoje estou... Tô pagando agora, né? Eu evito o possível, né? De comprar na medida que eu posso pagar, que tenha condições, né? Pra não sujar o nome da gente, porque é muito triste, né? A gente ficar com o nome sujo, né? No estado, a partir desta segunda-feira, acontece o feirão Acordo Fácil Itinerante do Banco do Espírito Santo, Banestes. Equipes especializadas em renegociação de dívidas passarão por 15 agências para oferecer condições especiais de pagamento aos clientes. O Banestes, né, tem feito um esforço durante o decorrer do ano, né, e hoje a gente está iniciando uma campanha em 15 agências no interior, né, com essas 15 agências que a gente está visitando essa semana, a gente atingiu todas as agências do Banestes. E a gente está dando condições especiais, condições, na verdade, que o Banestes nunca ofereceu. Segundo o diretor de negócios e renegociação de ativos, durante esse período os clientes poderão obter descontos de até 100%, além de parcelar o valor devido em
120 meses. Na verdade, é importante destacar que vale para qualquer produto, tá? A pessoa pode estar devendo cheque especial, cartão de crédito, crédito pessoal. Então, assim, vale para qualquer produto. A gente está oferecendo até 120 parcelas, né? E conforme a condição do cliente, a gente pode chegar até 100% de desconto no juro, multa e correção. Então, na verdade, a pessoa vai estar pagando somente o principal, né, conforme o cliente puder procurar a agência, e também parcelar em 120 parcelas. O feirão é voltado para pessoas físicas ou jurídicas, e em ambos os casos, os descontos são sempre maiores para aqueles que decidem pagar à vista. Nessa campanha, a gente está atuando com pessoa física até 500 mil e pessoa jurídica acima de 1 milhão. Mas nessa campanha específica, nessas 15 agências que a gente está fazendo. Agora, a qualquer momento, através do nosso site ou procurando uma agência, a gente tem uma campanha para todos os nossos clientes que hoje estão devendo. Além das agências disponíveis em todo o estado, o cliente também poderá solicitar o atendimento de forma remota pelo site do banco. É uma prioridade do Banco do Espírito Santo fazer essa repactuação, essa renegociação com os nossos devedores. Então, essa é uma prioridade do banco. Então, assim, a gente, como eu falei, a gente tem conseguido resultados muito expressivos e a gente está alinhado com a indústria bancária que tem feito no Brasil, né? Seja essa campanha da Serasa, Febraban. Então, assim, todo e qualquer cliente que está devendo para a instituição Banesp pode procurar uma agência, pode entrar no nosso site ou participar dessa campanha itinerante, que a gente já atingiu todas as agências do Banesp. Uma pesquisa da Federação do Comércio do Espírito Santo mostrou que 95 mil famílias de Vitória estão endividadas. E dessas, 39 mil já são consideradas inadimplentes. O estudo também apontou o crescimento desses números se comparados ao ano anterior. Outra opção para combater os altos índices de inadimplência no Brasil é o Feirão Limpa Nome da Serasa, com participação de empresas de telefonia, universidades, varejo e até bancos. A partir desta terça-feira até o dia 5 de dezembro, de forma presencial, as consultas poderão ser feitas nas agências dos Correios de todo o país ou por meio do site serasalimpanome.com.br. Nessa edição, algumas empresas oferecerão até pagamento via Pix. O diretor de negócios e renegociação de ativos do Banco do Estado ressaltou sobre a importância de regularizar o nome negativado e alertou ainda sobre os cuidados com as dívidas. É uma prioridade do banco para que a pessoa possa voltar à sua autoestima, voltar a ter seu nome regularizado. Assim, então, o banco tem oferecido, porque a gente sabe que isso é um direito pessoal, e a gente quer que essas condições façam com que a pessoa possa ter novamente seu nome regularizado para que possa fazer as operações de crédito em qualquer instituição. E o assunto agora é IPTU 2023, e a gente vai conversar com o Márcio Guedes, que é o secretário de Fazenda de Cachoeiro de Itapemirim. Tem coisa boa vindo por aí. Secretário, seja muito bem-vindo ao nosso programa. E me fala, como é que ficou a decisão com relação ao IPTU 2023 e reunião realizada esta semana, né, com a Câmara de Vereadores? Por determinação do nosso prefeito Vitor, a gente vem dialogando com a Câmara há bastante tempo durante o exercício de 2021. E basicamente o que ficou decidido é que os mesmos valores do IPTU de 2021, praticados em 2021 e 2022, eles serão reproduzidos pelos próximos dois anos. Ou seja, no exercício de 2023 e 2024, a população de Cachoeiro vai, né, vai pagar o mesmo valor praticado nos dois últimos anos. Né? Ah, vamos deixar claro para a população como é que isso beneficia o contribuinte. Pois é. Nós vamos manter os mesmos descontos, né? Para quem optar por pagar em cota única, o contribuinte terá 90% de desconto e também terá 85% para quem optar pelo parcelamento. É importante dizer também que uma das medidas que foram divulgadas é que, a partir de 2025, com a nova planta, a gente está estudando, né, prorrogar entre 8 e 10 anos a absorção do aumento que terá com a nova planta a partir de 2025. Bom, secretário, a gente teve muitas notícias, muitas fake news sobre o assunto, o que prejudica e muito o trabalho da Fazenda, né? Pois é. Quem pratica esse procedimento presta um desserviço para a população, onde tumultua o ambiente com informações que não condizem com a verdade. E a verdade é essa que eu já disse.
né, não terá aumento nenhum no IPTU pelos próximos 2 anos. Como é que está o índice de pessoas que estão devendo, enfim, como é que está? Pois é, existe um padrão entre os municípios de inadimplência. Né? A inadimplência de pagamento de IPTU gira em torno de 25% a 30%, né, que é a média de inadimplência de pagamento de IPTU. Aqui em Cachoeiro tem uma característica, é que a maioria dos contribuintes que pagam o IPTU pagam em cota única para ter benefícios, né, do desconto de 10% e 20% quando ele paga em um exercício em cota única, ele leva um desconto para o próximo exercício de 20%. Então, a população se beneficia com isso. Quais as negociações oferecidas para esses inadimplentes em Cachoeiro? Pela legislação atual que a gente pratica na Secretaria da Fazenda, todo contribuinte inadimplente pode procurar a Secretaria da Fazenda e, por lei, né, quem optar por pagar à vista o que deve, ele tem desconto de 20% sobre os juros e as multas. Ou quem optar pelo parcelamento, ele pode parcelar em 36 vezes. Nós tivemos aí o último mutirão de negociação de dívidas e foi uma boa fase, né, para as pessoas poderem negociar. Como é que foi? Sim, tivemos muitas negociações. As reclamações e os pedidos de revisão, né, todos foram analisados. O que foi possível atender foi atendido. E quando é feito o atendimento, se tiver algum erro por parte do município, ele é corrigido e beneficia o contribuinte, porque reduz o valor do IPTU dele. Mas nós tivemos um pequeno índice de procura de revisão em razão da quantidade de imóveis que a gente tem no município de Cachoeiro de Itapemirim. Menos de 4% de reclamação em relação ao total das inscrições que tem em Cachoeiro, que são mais de 100 mil inscrições imobiliárias que Cachoeiro tem. E vamos aproveitar e falar para o pessoal de casa a importância que tem de se manter esse imposto predial em dia. Pois é. O IPTU, ele é base de cálculo para transferência de recursos para saúde e educação. Então, é um imposto importante, porque no mínimo 15% do valor pago vai para a saúde e 25% para a educação. E o governo Vitor tem praticado passar acima desses limites. A gente está gastando em torno de 26%, quase 27% com a educação e mais de 16% com a saúde. Então, é um imposto importante que ele retorna para a população, né, para a saúde e para a educação. E no próximo bloco tem esporte, pois a gente vai conhecer um cachoeirense que é uma sumidade no Krav Maga. E ainda tem muito forró no ponto de encontro com o Alemão do Forró, que vai estar em Cachoeiro no dia 19 de novembro. Não saia daí, a gente volta já.